O Botafogo permitiu uma virada histórica do Palmeiras por 4-3 na última quarta-feira, que doeu. Mas agora é bola para frente. Para o comentarista Caio Ribeiro, o Glorioso, que segue líder do Campeonato Brasileiro, precisa se apegar ao que fez no primeiro tempo, quando abriu 3-0. O Botafogo do primeiro tempo mostrou que é nisso que ele tem que se agarrar para esses próximos jogos. Porque um time que se impõe da forma como ele fez contra o Palmeiras é muito raro. O Botafogo venceu na parte física, na parte técnica, fez 45 minutos quase perfeitos, se o adversário não fosse o Palmeiras. Se fosse qualquer outro adversário, o jogo acabaria 5 ou 6. O ritmo que o Botafogo imprimiu durante os primeiros 45 minutos é quase impossível de você manter durante os 90. Foi uma aula de futebol. Eu nunca vi alguém se impor contra esse Palmeiras supercampeão como o Botafogo fez e por méritos. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.